curta da viagem. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à direita, depois pegue saída à direita. Pegue saída à direita.
calculando a rota. Recalculando.
Continue à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso.